Por muito tempo, eu mesmo fui daquelas pessoas que não via a resposta do céu, que não percebia mudança na minha situação. Eu tentava e não via uma reação por parte de Deus para comigo. Muito tempo a gente leva buscando uma reação de Deus, esperando uma reação de Deus, aguardando uma resposta, um sinal, uma intervenção, qualquer coisa. E por muito tempo nós ficamos desanimados, às vezes anos, e às vezes alguns param de caminhar. Eu quero dizer que a primeira coisa que convém, a primeira coisa que nos ajuda muito para quem vive essa realidade é não parar. Especialmente ir a um ambiente, ir a outro ambiente, ir a um outro ainda, vai nos ajudando. Porque nem sempre é o mesmo ambiente que nos ajuda, nem sempre é a mesma situação que nos ajuda. Às vezes nós vamos num grupo de oração, não resolveu, vamos num retiro, ainda não foi bom, vamos num louvor em tal lugar, assim assado, e aí foi diferente. E a gente volta para o grupo de oração, aí não foi bom, mas a gente muda de grupo, vai para outro grupo, aí a gente gostou um pouco mais. Precisa haver uma continuidade, uma atitude constante. Isso é o primeiro passo, isso é o mínimo. E continuar a nossa busca de Deus. Porque é fundamental alguma coisa? É. Tem coisas que são fundamentais, tem atitudes que são essenciais. Tem atitudes que não dá para ter de Deus resposta se não a temos. E essa passagem, ela sintetiza muitas destas coisas. Mateus 4, 12 seguintes. Ao ouvir que João tinha sido preso, Jesus voltou para a Galiléia e, deixando Nazaré, foi morar em Cafarnaum, à beira dos confins de Zabulon e Neftali, para que se cumprisse o que foi dito pelo profeta Isaías. A partir desse momento, Jesus chegando a Cafarnaum, ele começa a pregar. Ele não era conhecido e o povo também não era conhecido dele. Ele nem era conhecido do povo, nem o povo era conhecido dele. E para um povo desconhecido que ele nunca viu, ele diz: olha, arrependei-vos. Como se ele soubesse da vida deles, né? Arrependei-vos, porque está próximo o reino dos céus. Então, a gente já percebe nessa atitude do Senhor que esse arrependei-vos serve para todas as iniciativas, praticamente, da existência. Nunca tem fim. A palavra de Deus é tão viva e é tão abrangente, é tão eficaz, que ela nunca tem fim. Ela não termina a sua eficácia, ela não é limitada na sua eficácia, na sua abrangência. Pelo contrário, a cada momento, a cada etapa, a cada circunstância diferente da nossa vida, que a gente volta para a palavra de Deus, ela nos fala de maneira diferente. Então, hoje nós estamos conversando sobre este aspecto. Não temos a resposta de Deus. Deus não falou nada. Minha oração parece que não funciona. Meu Deus, eu não sei o que mais eu faço. Eu não sei o que mais eu preciso fazer. É preciso, em primeiro lugar, continuar. Eu já disse. Não é ir a um lugar, ir a outro, e tomar uma iniciativa, tomar mais uma, tomar uma outra ainda. Vai num retiro, vai num grupo de oração, vai num louvor, vai numa celebração diferente. Enfim, tomar iniciativas contínuas na direção de Deus. Eu não faço adoração, vou buscar adoração ao Santíssimo. Enfim, algumas iniciativas diferenciadas, mas não parar nas iniciativas. Essa é a primeira coisa. Uma segunda coisa que está traduzida nessa primeira atitude, essa primeira atitude mostra o que eu vou dizer agora. Arrependei-vos. Será que eu mudei o foco? Porque se eu continuo indo no mesmo lugar, se eu continuo tendo a mesma atitude,
se eu continuo encontrando as mesmas pessoas, se eu continuo rezando a mesma oração, se eu continuo rezando o mesmo tempo que eu sempre rezei, aí eu rezo 5 minutinhos antes de deitar e só. Como é que eu vou dizer para Jesus que eu estou mudando a direção, que eu estou me arrependendo, que eu estou alterando a minha vida porque o reino de Deus está próximo? Eu não mudei. Eu não mudei. Então, quando eu disse que essa primeira atitude traduz o que eu ia dizer, quando eu busco mais um grupo de oração, quando eu busco um outro louvor, quando eu busco um outro retiro, quando eu vou ainda em uma outra missa diferente de um padre que eu nem conheço, quando eu tomo essas atitudes, eu estou buscando um novo foco, eu estou buscando uma nova atitude, eu estou buscando uma nova direção, eu estou buscando uma nova resposta, eu estou buscando um novo acesso ao coração de Deus. Isso, Deus não precisa disso. O Senhor não precisa disso, quem precisa somos nós. Jesus chega e diz, olha, arrependei-vos. Ele não disse, olha, eu estou me arrependendo, estou mudando, agora mudem vocês também. Não, ele disse, vocês, mudem. Mude você, mude Laércio. Porque o reino de Deus agora está perto. Então, eu volto a perguntar, você mudou o foco? Você que não tem tido a resposta de Deus, você continua na mesma vida, na mesma atitude, com a mesma situação, com a mesma iniciativa, com o mesmo tempo gasto com Deus, é sempre a mesma coisa e espera que venha uma resposta, só porque eu agora preciso de uma outra resposta, uma outra intenção que eu não rezava, agora eu estou rezando por uma nova intenção, e essa nova intenção é muito especial, só por causa dessa nova intenção, Deus agora tem que dar uma resposta rápida para essa nova intenção, porque ela é muito especial, mas eu não fiz nada diferente, a minha vida é a mesma. Jesus diz, olha, arrependei-vos porque o reino de Deus está próximo. Muda o foco, muda a atitude porque o reino de Deus está perto, muda a sua maneira de lidar com o reino de Deus porque o reino de Deus está do seu lado e talvez a maioria, talvez não, a maioria de nós não vive com o reino de Deus ao nosso lado, nós não vivemos como se Jesus estivesse conosco na mesma casa, porque a gente acha que a nossa casa não é digna, que a gente acha que o nosso espaço não é digno, a gente acha que a santidade de Deus não entra em qualquer lugar. Então nós sempre colocamos o Senhor fora da nossa situação, fora da nossa realidade, não vemos, não olhamos e mantemos a nossa atitude assim. E o Senhor diz, muda a atitude, muda a iniciativa. Você mudou o foco, você mudou a iniciativa. Você pode dizer, não, eu mudei e eu tenho mudado, aliás, primeira coisa, tomar iniciativas contínuas, não parar. Segunda coisa, mudou o foco. Terceira coisa, mudou o foco. Sempre. Sempre. Sempre mudar o foco. Mas por que eu devo mudar o foco sempre? Porque sempre nós teremos novas necessidades. Sempre nós temos uma nova porta para abrir. Sempre nós temos um novo desafio à nossa frente. Então veja, quem caminha com Deus, a própria vida é movimento, mas quem caminha com Deus está sempre mudando direção, definindo coisas, tomando iniciativas, então saiu de um grupo, assumiu um ministério, começou um namoro, está pensando em se casar, a gente está sempre tomando uma iniciativa nova, a vida vai mudando. E agora eu preciso de uma resposta de Deus, porque eu já me comprometi com a minha noiva, a gente está pensando em ano que vem, e eu preciso ter uma resposta de Deus, eu preciso ter um trabalho. Por exemplo, trabalho, que é uma coisa muito séria, né? Quais são as iniciativas que eu estou fazendo diferentes para buscar o meu trabalho? Porque só desejar o trabalho não adianta. Só suspirar para Deus, ai, oh meu Deus, isso é quase nada. Arrependei-vos, muda. Muda, você mudou o foco por causa dessa nova direção, você mudou o foco por causa do seu novo enfoque, você mudou o seu foco por causa da sua nova rota, você mudou o seu foco por causa da sua novo roteiro, nova rotina, né? Você mudou o seu foco. Eu sempre fui assim, eu sou assim mesmo, não tem jeito, então
não há arrependimento, mudança. Jesus chegou para aqueles que estavam ali na mesma vida, para aqueles que estavam na mesma situação de sempre, para aqueles que talvez alguns já tinham a vida organizada, e disse: mudem de foco. Além da minha vida mudar, além das minhas decisões mudarem, além das complicações da vida dos outros que interferem na minha vida, as surpresas mudarem a minha vida, além da minha vida mudar porque eu escolhi novas escolhas, e além da minha vida mudar porque outros influenciaram na minha vida e a situação complicou, mudou, alterou, além disso o céu também muda. Graças a Deus estamos vivos. E o céu aqui mudou, ah, mudou, agora o céu está pertinho, ó, agora eu estou aqui do seu lado, olha, mudem porque nós mudamos, muda porque o Senhor mudou, muda porque quem manda mudou, muda porque aquele que pode tudo, aquele que faz tudo mudou. É como se o Senhor Jesus morasse em outro estado e agora mudou para o seu estado e mudou para seu estado na sua cidade, mudou para o seu estado, na sua cidade, no seu bairro, mudou para o seu estado, para a sua cidade, para o seu bairro, para a sua rua. É vizinho, casa com casa. Jesus, que morava em outro estado, agora mudou para o seu estado, mudou para a sua cidade, mudou para a sua rua, mudou para o seu bairro, é seu vizinho. Então, olha, mudem, arrependa-se, muda, toma outra iniciativa, se aproxime, porque eu me aproximei, olha, venha, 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 muda o seu foco. Você mudou o foco? Eu não tenho a resposta de Deus. A gente pode dizer que foi buscar? A gente pode dizer que está procurando, insistindo, lutando, tentando de todas as formas e maneiras, a gente mudou o foco? Oh, meu Senhor e meu Deus, obrigado por essa oportunidade, por essa palavra transformadora, Senhor Jesus. Obrigado por essa inquietação. Obrigado, Senhor Jesus, por esse mistério que nos leva sempre à frente, nos leva sempre ao dinamismo, nos leva sempre a novas iniciativas. Obrigado, Senhor. Obrigado. Eu peço a Tua graça, eu peço o Teu favor. Para mim, para cada um de nós, nós pedimos o Teu Espírito Santo, ó Divino Espírito Santo. Não queremos ser de palavras, de ideias, de sonhos, de aspirações, de suspiros. Não, nós queremos ser de ação, de vida nova, de mudança. Ó Espírito Santo, capacita-me, fortalece-me, renova-me, restaura-me, porque não quero mais ser o mesmo. Já não quero mais ser o mesmo. Eu quero nova vida, de fato. Eu quero nova situação, de fato. Eu quero um novo caminho. Vinde, Espírito Santo. Enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito, e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instituísse os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Debaixo de vossa proteção nos refugiamos, Santa Mãe de Deus. Não desprezeis nossas súplicas em nossas necessidades, mas livrai-nos sempre de todos os perigos. Ó Virgem gloriosa e bendita Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Valei-nos, São José. No nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vem, Senhor Jesus.